Olá, querido povo de Deus, agora nós vamos começar a novena perpétua do Senhor das Santas Chagas, nas suas chagas dolorosas e gloriosas. É o primeiro dia. E no primeiro dia eu te pergunto, qual a intenção que você quer colocar hoje? Que você vai rezar hoje e os 9 dias da novena. Você escreva num papelzinho, coloca diante de você. E quer dividir conosco? Ligue agora, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Partilhe conosco. Filhos queridos, vamos juntos com muita fé, com muita convicção para o primeiro dia deste novenário das Santas Chagas de Nosso Senhor. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas e, por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, eu os convido a ver e ouvir esse testemunho que tanto nos edifica. Eu sou a Maria Irundina Sumbac, sou aqui de Curitiba, e eu participo do Terço das Santas Chagas todas as terças-feiras. Eu tinha problema de fibromialgia e eu vim pedir: Jesus, dá uma gotinha do teu sangue para mim para tirar essas dores. E hoje eu vim aqui testemunhar que eu estou curada da fibromialgia. Então eu quero agradecer muito às Santas Chagas. Venha, gente, venha às terça-feira rezar com a gente. É muito importante isso. Você pedir para Deus, Ele atende você. Então eu quero agradecer muito, muito mesmo, que eu estou curada graças às Santas Chagas. E também do meu filho que estava desempregado, e eu vim na terça-feira. O William ainda falou: gente, fala com Deus, fala, solta essa voz, fala. Eu falei: Senhor, meu filho precisa do emprego. Ele tem dois filhos para criar, ele tem uma esposa. E quando foi na quarta-feira, ele me ligou de manhã e falou: mãe, obrigada, mãe, eu estou empregada. A senhora rezou por mim, eu agradeço. Graça alcançada, graça testemunhada. Evangelizar é preciso, gente, acredite, acredite. A devoção das Santas Chagas faz parte da obra Evangelizar é Preciso e é nosso carisma. Por isso, veja este material. 48 mil quilômetros rodados, 71 mil participantes, 51 cidades, 47 paróquias, 37 dioceses, um só amor. O amor a Jesus nas suas santas chagas. Devoção, cura, libertação. Caravana missionária das Santas Chagas de Jesus. A Igreja em Saída, vivida com fé e amor.
porque evangelizar é preciso. E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu os aguardo amanhã, de novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.